aqui de novo pro canal. E essa daqui é maçaroca, né, Theo? É muito, muito grossa. Esse é um Ó. tronco, hein? Bora lá. Então a gente vai tirar as madeiras de lá. E eu sei de um jeito. Sabe de um jeito? Eu já tô com a madeira aqui, tá muito pesada. Joga aí, ó. Aí não faço isso. Isso. Agora eu vou tirar a capa que tava... E deixa eu mostrar o jeito. Quer jogar fogo nisso aqui e depois a gente bota a nossa por cima? Acho que não, melhor botar por cima de uma vez, hein? E deixa eu mostrar o jeito. Que jeito? Vamos só jogar fogo aí e bota a nossa nova por cima? Mexe nas de baixo não, tá, ó? Tirei um Pronto. pouco, ó. Depois eu vou deixar chega. Tá bom assim, tá? Pera aí. Ah, mas não tem tanta lenha assim não, Theo. Olha aí, ó. Vamos ter que usar. Tem que outra vez. Tem que arrumar. O que você tá fazendo? Tô tirando o resto. Mas a gente não vai botar fogo nisso? Aqui não mexe mais não, que aqui tá sujo embaixo. Embaixo tá sujo. Não mexe mais embaixo não. Não bota a mão embaixo não. E agora? Agora eu vou pegar o meu menos. Posso botar esse? Pode primeiro as grandes. Primeiro as grandes. Então, Agora, a sua, né? Eu ajudo. Pera Não. aí. Vai. aí depois os pequenos. E a gente já tá fazendo. Fazendo o que? Fogueira, né? Então, ó, vou botar essas daqui A também. ó. maçaroquinha A maçaroquinha. Tá. Essa daqui quebrou. também, certo? Maçaroquinha. Gente, olha a contribuição da Bianca pra fogueira. Calma aí, eu vou contar pra vocês uma coisa. Tem gente no meio da floresta, né? Que pega uns gravetinhos assim desses menorzinhos, tira esses galhos maiores e usa isso aqui de espeto, né? Eu vou usar isso aqui pra comer marshmallow hoje à noite. Tá doida? Não tem garfo, Um garfo sim. não tem faca e não tem palito de churrasco. Vai ser isso daqui. Aí eu acho que eu vou pegar isso aqui pra mim e o do Theo eu vou arrumar um aqui no chão pra ele. Aí, bota no chão. Aqui, ó. Pra Boa, botar marshmallow, você é isso aí? Não, pra marshmallow eu Não sei, pensei. Isso aqui é etanol. Não é só jogar fogo. Fogo, a Bianca vai esfregar os gravetos até acender. Ah, tá bom de etanol já. Tá bom já. Calma, senão não acende não. Foi. Aqui, ó, só botei esse golinho aqui, ó. Você vai Cadê explodir. seu toco? Gente, que legal. Até que o pai é inteligente. Depois ele vai botar pra acender lá. Devagar, não chega muito perto. Pagou. Mas apagou. Pera aí. Deixa o pai fazer de novo. Bota pra no você. chão. Nossa, Ó. que maneiro. Tá Aí eu fazendo vou esse colocar- gravetinho aqui? Aí Não, eu vou dá, ué. raspar. Bota aqui. Molha aqui, Bim. Quero fazer um gravetinho. Pode acender os dois. Eu só não quero vou acender meu acender. gravetinho. Tá. Eu vou pegar a tocha e colocar ali. Colocar ali. Tu e a irmã junto. Acende meu gravetinho. Segurem aqui. Segura. E você segura aí. Não soltem, Theo. Não solta, Theo, pelo amor de Deus. Ó, ele vai soltar água. Não, vai ele não vai. soltar, não. Vai. Pode segurar. Eu sabia que ele ia soltar. Água. Vem, Theo. Vem cá. Pode acender? Vamos lá acender. Eu que vou colocar. Água, o Theo. Tá, mas não é aqui não. É lá, ó. Eu sabia que ele ia soltar. Devagar, Eu sabia. devagar, devagar. Eu vou ter que acender essa tocha grande aí. Vai, Theo, Quer vai que eu jogar tô no acendendo o chão. teu? Não, agora eu vou acender de vez, tá? Vou acender de verdade a grande. Tá tudo certo já, gente? Aham. Tá. Foi, hein? Só que coloca rápido antes de queimar a mão. Isso. Uhul! Olha, gente, que fogueirão. Olha. Dá o medo de algum deles cair no chão e começar a pegar fogo, não dá? Eu tenho medo, eu sou... Gente, acho que eu vou sentar aqui um pouco. Agora ficou calorzinho, não ficou tela. Então, aí antes dela apagar, Ela as pega. vão acender, ela vai pegar. Theo, vem cá. Vamos botar esses menores aqui, ó. Bota aqui. Hã? Ó, vou pegar rápido. É não. Vai, Pode joga ficar tranquilo, aqui. o fogo não vai pular não, é só botar, ó. Ó, eu queria botar. Aqui, ó. Ó, eu vou jogar rápido. Não precisa jogar não, pra não derrubar. Bota ele com cuidadinho aqui, ó. O fogo não vai pular em Caiu. você não. Aqui, vem, pode chegar perto. O fogo não vai pular em você não. Encosta ela ali e solta. Não precisa fazer assim não, aqui, ó. Pode, vem cá. Parou.
faz assim, ó, encosta Tá, com calma, com e calma. solta. Isso, não precisa jogar. O fogo não vai pular em você. Vai, coloca ali. Calma, gente. Aqui, ó, bota aqui nessa parte, a ponta dele. Não, né? Peraí. Meu rosto foi todo quente agora. Chama a tocha. Que nem precisa ficar muito perto. Calma que eu tô... Irmã, quer uma tocha também? Aí uma tocha pra você. Uma pro Theo e uma pra irmã agora. Vai lá, Bianca. Com medo da tocha do Theo em mim. Agora eu vou dizer pra vocês que não vai apagar mais. Vou deixar... Vamos aqui. Apagar esse pouquinho. Isso tem cheiro de incêndio florestal. É, né? Não adianta ir não que tem. Eu, ó, arrumei mais ou menos. Mas tu arrumou? A Lala que tu arrumou igual eu arrumo meu quarto. Foi depois que eu mexi, não tava assim não. Mas tá bom, já deu. Fica aqui no cai. Que isso, Theo? Uma tocha. Eu vou fazer um pedido pra você se inscrever e deixar aquele super like. Já foi? Fizemos aí, ó, a fogueira. Já comemos marshmallow. Tocha. Acendeu tocha. Nem sei onde que ela arrumou isso, Theo. no chão, gente. Vou deixar muito tempo pra pegar muito fogo. Para ser uma tocha de verdade. Dá tchau pra cá, galera. Tchau! Se vocês gostaram do vídeo, se inscreve no canal e deixa o like.